Oi, gente, tudo bom? Fiz uma franja no cabelo. Não sei se ficou legal, mas o bom é que da franja que é temporário, porque franja cresce rápido, tá? Eu comprei uns produtos da Elf Cosmetics. E vim mostrar pra vocês. Comprei essa paleta. Essa paleta ela saiu na primavera, mas eu só comprei agora no verão. E no site tá na promoção. Ela tem umas cores de roxo com lilás, rosa, muito bonitinha. Aqui pra vocês verem, ó. Vem com espelho e uma esponjinha, um batom. Esse batom é novidade, acho que são 4 cores, eu comprei só uma, custa 3 dólares. Ele é matte. O nome da cor é Tea Rose. Rosa chá. Vou mostrar aqui a cor para vocês verem. Ele é matte, mas se você gosta de brilho, você pode usar um batom matte e passar um lip gloss transparente por cima, que brilha. No fundo aqui, vem com esse apontador, pra você afinar a ponta aqui, tá sujinho aqui, ó. Esse pincel que é pra aplicar glitter. Ele não é de esponja, porque geralmente os pincéis de aplicar glitter, eles são de esponjinha. São os melhores, mas esse aqui, ele parece um gel, silicone, uma coisa assim. Super diferente. Bem macio. Ele é para aplicar glitter. Esse aqui é o Makeup Mist Set. Ele é um spray. Você terminou de fazer a sua maquiagem, você aplica esse spray, uma distância assim, digamos, distância do braço, meia distância. Aplica meio que distante assim do rosto, não aplica muito perto, meio que distante. E fecha o olho. Ele deixa assim um ar fresco na pele e promete prolongar a maquiagem, toda a maquiagem, tá? Não precisa estar retocando. E ele tem chá verde na composição dele, chá verde, pepino, vitamina A, C e E. Tem outras marcas, outros preços. Esse aqui custou 3 dólares. Da Elf. O Prime, esse Prime aqui custou 1 dólar. Tá? É um Prime. Eu já usei, gostei. Ele é um begezinho claro. Mas você sabe que Prime, ele, quando a gente aplica, que espalha, ele some. Some tudo. 1 dólar, Prime. E esse aqui, tá saindo, caindo. É uma canetinha corretiva pra maquiagem. Caiu. Tipo assim, vou mostrar pra vocês. Você fez a sua maquiagem, aí digamos que borrou,
Aí você vem com a canetinha e ela vem apaga, viu? Ela apaga os erros, as falhas, as besteiras que a gente às vezes comete quando tá fazendo maquiagem. Tchau! E foram essas comprinhas da Elfa. Tchau!